Assentados mesmo como estamos, o texto se encontra em Mateus, capítulo 11. Mateus, capítulo 11. Mais uma vez, registrar os que não conhecem, né? André, Julie, né? A Sophie está lá embaixo agora, desceu, né? Muito bom tê-los conosco. Boas-vindas aos que estão retornando, né? Creio que na semana que vem nós vamos ter a casa inteira de volta, com a graça de Deus. Mas que bom que você veio cultuar conosco. Olha a palavra do Senhor, Mateus 11, de 28 até o versículo 30. Vinde a mim, é o Senhor Jesus falando. Vinde a mim, todos os que estais cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para a vossa alma. Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Essa é a palavra do Senhor. Eu encorajo você a manter a Bíblia aberta nesses próximos momentos de reflexão. Deixa eu orar mais uma vez. Senhor Jesus, como nós cantamos ainda há pouco, o Senhor está aqui, tão certo como o ar que nós respiramos. Então, Senhor, deixa a sua voz ser ouvida mais uma vez, Senhor. Convite que o Senhor faz, claro, completo, direto, individual, pessoal. Que a minha voz seja apenas um instrumento nas suas mãos, Senhor. Permita que cada um aqui venha ouvir o Senhor diretamente nessa manhã. Eu oro, Pai, em nome de Jesus. Colocando em contexto, a cada domingo nós temos falado de convites que o Senhor Jesus tem falado para nós, feito para nós. Não faz muito nós falamos sobre o que Ele disse: vinde a mim, vos farei pescadores de homens. Então Ele nos convida a compartilhar com Ele a sua missão, nos dá esse privilégio. Aqui Ele vem nesse pedido, e antes mesmo do versículo 28, quando Ele convida para o que o cansado e oprimido vem até Ele, Ele dá as suas credenciais. Porque se você está com a Bíblia aberta, se olhar no versículo 27, ele fala assim: tudo me foi entregue pelo Pai. Tudo me foi entregue pelo Pai. Ou seja, ele estava dizendo: eu estou aqui em forma humana, vocês estão olhando para mim, eu sou um homem de carne e osso, falando aos discípulos na época, né? Mas eu estou aqui falando em nome do Deus Todo-Poderoso. Ele me deu autoridade para falar com vocês. Faça um paralelo quando Jesus estava prestes a ascender aos céus, mais tarde no seu ministério, encerrando. E antes de ascender aos céus, ele disse: toda autoridade me foi dada no céu e na terra. Portanto, ide. Ele sempre dá essa base, esse alicerce para dizer: o que eu estou falando para vocês, eu falo em autoridade do Deus Pai Todo-Poderoso. E por causa dessa autoridade, ele está dizendo: eu tenho como cumprir, cantamos também as suas promessas, eu tenho como cumprir esta promessa. Você que está cansado, ele chama. E eu creio que esse cansaço que ele está se referindo aqui não é somente um cansaço físico. Há momentos que nós nos encontramos cansados fisicamente. É possível que até hoje você esteja aqui e está fisicamente cansado, e é um cansaço que precisa do descanso para ser aliviado. Mas há um cansaço que é pior. A gente descansa e descansa, entre aspas, continua cansado. Esse é o cansaço da alma. Quando a preocupação, a angústia, um cansaço emocional que nos drena, que nos suga. Jesus entende isso. Ele está falando para a multidão lá e para você e para mim hoje individualmente, porque Ele nos conhece a cada um, dizendo: você está cansado? Além do físico, você está cansado das circunstâncias? Você está cansado das dificuldades? Você está cansado das lutas, das paredes, das muralhas, dos tropeços? Isso tem assolado você? Ele está dizendo: vinde a mim e eu vos darei descanso. Mas ele não chama só o cansado, ele chama o oprimido. É uma diferença. Oprimido é quando nós nos sentimos pequenos diante da circunstância, situação, por vezes até em pessoas que nos oprimem, que nos reprimem, e nos sentimos achatados,
tentamos nos levantar e a situação nos coloca para baixo, tentamos reagir e as forças nos faltam. E Jesus está dizendo também, convidando: vinde a mim, você que está sendo reprimido, oprimido, achatado, vinde a mim que eu vou levantar vocês, eu vou dar alívio a vocês. Está um pedido aqui. É muito importante que você não saia desse culto da mesma maneira, caso você veio cansado ou oprimido, que você entenda que é um convite aberto para dizer: venha a mim, porque eu vou aliviar vocês. Jesus dizendo: eu tenho toda a autoridade dada pelo Pai para trazer esse alívio. Eu creio que Ele está dizendo para nós que é muito mais de vir entregar a minha vida para que você pudesse ter vida eterna, pecados perdoados, seu nome no livro da vida, uma vida eterna com Deus depois dessa nossa passagem na terra. Além disso, aqui nesse encontro, nessa sua caminhada, eu vim para que você possa estar também aliviado e possa caminhar liberto daquilo que oprime. Tome posse desse. Agora, eu não sei como você é. Eu sou do tipo assim, eu não gosto de seguir instruções, principalmente que tem que ler. Oh, como eu detesto. Você vai pegar assim um remédio, vem uma bula, né? 3 páginas. Uma pílula, 3 páginas de informações. Você gosta de ler bula? Eu detesto. Então, para mim é assim, eu quero ver só a primeira linha. Tome 2 pílulas de 3 em 3 vezes, ou seja, só. Não quero saber. Não quero saber de efeitos colaterais. Não quero saber se tem que ser com o estômago vazio, com o estômago cheio, né? Deixa isso aí. Às vezes a Cláudia me socorre nisso. Mas se depender de mim, vai tudo do jeito que for. Não é assim? Muitas vezes na palavra do Senhor nós fazemos esse erro também, cometemos esse erro. O que quero dizer? É porque nesses pequenos versos 28, 29 e 30, o que fica bem mais visível é: vinde a mim que eu vou aliviar vocês. Mas existe aqui 2 outros verbos, comandos, imperativos que exigem. O vinde, como nós vimos, demanda uma resposta. Você sempre vai ter uma escolha. Você pode ouvir o vinde, que eu alivio você, que eu libero você, e resolver: ah, não, eu vou ficar aqui mesmo, eu gosto da minha miséria mesmo, eu gosto do sofrimento, e fica. É possível. Se essa é a sua decisão, o Senhor Jesus não vai forçar você, mas há a sua possibilidade de descansar nele, de ser liberto nele. Mas o outro verbo que ele tem aqui nesse texto também, e ele está no versículo 29, lá estão os dois, estão no versículo 29, os próximos, ele fala assim: tomai sobre vós o quê? O meu jugo. Eu já expliquei isso em outras palavras aqui na CCP, mas vale a pena repetirmos. Para nós brasileiros, jugo, né, é aquele instrumento que os animais que estão arando o campo normalmente vão em pares, bois ou mulas ou cavalos, o que seja, eles vão com aquele jugo, que é aquele instrumento que vai do pescoço de um para o outro animal, vão em dupla. E o jugo é para garantir que o mais experimentado dos animais, ele que vai ditar o passo, quando ir, tudo mais. E o menos experimentado, normalmente o mais jovem, né, impetuoso e tudo mais, ele tem que ficar ali, ele pode querer sair fora, ou ir mais rápido, ou mais para parar, não, mas o mais experimentado mantém o passo. O que Jesus está dizendo para você e para mim é o seguinte: ouça, você vem para mim do jeito que você quiser, tiver, e eu vou cuidar de você. Eu vou aliviar você, eu vou sarar você, mas ouça, você precisa tomar o meu jugo. Isso quer dizer que você vai dizer para mim: olha, a minha vida, a minha direção, onde eu vou, para onde eu vou e como vou, já não pertence mais a mim, agora é o Senhor que manda. Gente, isso é fácil de falar, terrível de fazer. Porque nós vivemos num ambiente no mundo que diz assim: olha, o grande heroísmo é viver a vida do meu jeito. A gente até celebra, né? Eu fiz isso, eu vivi do meu jeito. Não foi do meu pai, não foi do jeito da minha mãe, nem do pastor, nem do fulano, nem do beltrano. Eu fiz do meu jeito. Mas quando você vem para Jesus, isso muda. Às vezes a gente só quer ler a bula na primeira parte. Descanso, aliviar, alívio. Mas Jesus está dizendo: tomai sobre vós o meu jugo. Sua vida tem que ser assim, ó. Agora é minha. Eu digo quando a gente anda, eu digo quando a gente para, eu digo quando nós vamos, eu digo o ritmo que vamos, quando não vamos mais rápido ou como vamos mais devagar. Você está captando isso? O apóstolo Paulo captou isso de uma maneira tremenda. Lá em Gálatas 2:20 ele fala assim:
Portanto, eu estou crucificado com Cristo. E já não vivo. E a vida que agora eu vivo pela fé no Filho de Deus que se deu por mim. Não mais eu, mas Cristo vive. Você captou? O Senhor Jesus promete essa vida abundante, livre, liberta, curada. Mas Ele diz: querido, querido, tomai o meu jugo. Põe o jugo. Andem comigo. E há mais um final verso aqui nesse texto, que é não só vinde, tomai, mas ele fala assim: aprendei. Vinde, tomai, aprendei de mim. O que ele quer dizer? Ouça, eu tenho trabalhado e quero repetir quando ele fala para nós, né, já outras vezes, dizendo o seguinte: ouça, vinde quer dizer que você vai investir tempo comigo. Quando ele chama, olha, o seu tempo na igreja, o seu tempo que você está dirigindo para o trabalho, você está orando, isso é bom, isso faz bem, é agradável, louvor tocando no rádio, isso é bom. Quando você está deitado lá descansando, ó Senhor, obrigado, isso é bom. Mas esse vinde é investir tempo com Ele, estar com Ele. E não há outro substituto do que abrir a sua palavra de maneira ordenada. Quando eu falo de maneira ordenada, gente, não é pecado abrir a Bíblia assim e de repente Deus pode usar um verso. Mas isso não é um método divino. Ele pede que você pegue um livro, especialmente os evangelhos que falam sobre quem Ele é, que você vai capítulo após capítulo descobrindo a maravilha desse Senhor, a sua personalidade, o que Ele veio para ensinar, tudo mais. Vinde estar com Ele. E à medida que você vai lendo, você vai estar orando. Por quê? Porque no processo você começa a aprender com Ele. Aprender o que Ele ama. Aprender o que Ele odeia. Aprender qual a sua vontade para a sua vida. Não dá para nós ficarmos adivinhando. Muitas coisas na vida nós precisamos somente de bom senso. O que fazer, o que não fazer, muitas vezes é bom senso. Mas na vida, com o jugo de Jesus, só há uma maneira de nós caminharmos em bênção: aprendendo com Ele. Há muitas áreas que Ele podia estar dando para nós para ensinar isso aí. Vou aproveitar aqui para enfatizar o que temos aprendido nas últimas semanas. Lá no livro de Mateus, capítulo 4, versículo 19, também nós aprendemos que quando Ele fez o convite: vinde a mim. Outra vez, comunhão com Ele. Antes da igreja, antes de qualquer coisa, comunhão com Ele. Vinde a mim. E Ele promete: eu vou fazer de você um pescador de homens. O que Ele quer dizer com isso? O que Ele está dizendo assim? Olha, vinde a mim e eu vou compartilhar com você. Você vai ser um cooperador comigo. Essa obra não é para Jesus fazer. Essa é uma obra confiada a nós para fazermos. Para nós estarmos sendo usados por Ele. Para darmos filhos e filhas espirituais, para estarmos trazendo a mesma bênção que é a presença de Jesus em nossas vidas para outros. Então Ele diz: vinde a mim. Então nós aprendemos que Jesus deseja que nós abracemos a sua missão. E Ele falou naquele texto de Mateus 4, falou assim: não permita que o trabalho, excelente coisa, e a família, eu criei, venham a impedir que você possa vir a mim, para que eu possa cumprir a promessa de fazer de você um ganhador de almas para o reino de Deus. Muito claro, né? Então, o que aprendemos com Ele? Eu fui colocado nesse mundo não é só para ser sarado, nem cuidando. Fui chamado para andar com Jesus, e nesse andar Ele me dá o privilégio de ser cooperador com Ele. Então, essa é uma maneira de aprender. Mas eu gostaria de dar mais uma e encerrarmos. Há muitas. Tem a ver com relacionamento uns com os outros. Eu fico feliz agora com esses irmãos que nos visitam hoje, né? Tão bom vê-los cantando, orando, estando conosco. Tão bom. Agora eu preciso dizer para vocês que nos visitam que essa igreja aqui é muito imperfeita. Tem falhas demais. Eu queria dizer que nós somos a igreja assim, lá no céu e nós aqui na terra. Mas não é assim.
E uma das questões que acontece quando pessoas imperfeitas estão juntas é que a gente se machuca. E às vezes machucamos, pisamos pesado. Mas aí andando com o Senhor Jesus, se fosse aqui do meu jeito, você pisou no meu pé, você pisa uma vez. Porque eu nunca mais vou deixar você nem perto para pisar outra vez. Não é assim? Eu dei um exemplo no outro culto anterior, vou usar ele de novo aqui agora. Josué é um santo varão. Amo esse homem demais. Companheiro. Mas vamos imaginar que o Josué vem e me ofende. E me ofende assim de maneira muito difícil. De tal maneira que quando o Josué entra pela porta, eu já viro as costas, finjo que estou aqui orando e né, para ele passar. Se ele vem aqui, eu dou a volta para lá. Você já sentiu assim às vezes? Você já sentiu, né? E a gente fica com aquele negócio. Toda vez que eu vejo aquele homem, a raiva vem. Aí eu estou andando com Jesus. E Jesus fala assim: Renato, vamos tratar desse assunto? Eu digo, ok, vamos. Você tem que perdoar o Josué. De jeito nenhum. O senhor não sabe o que ele me fez. Companheiro fiel, olha só a traição que ele me fez. Jesus falou assim: mas não é assim que eu trato você. É. Ah, Jesus, você é covardia também, né? Você não fala assim comigo, né? Mas é assim. E ele me leva lá na sua palavra, lá. Lembra, Renato, lá na oração do Pai Nosso que eu ensinei aos discípulos iniciais, que vocês usam tanto? Lembro. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade. Aí o pão nosso de cada dia. Lógico, Senhor, preciso da sua ajuda no pão de cada dia. Mas aí naquela parte assim, e perdoa as nossas dívidas. Aí eu já esqueci o resto da oração, não quero nem falar. Jesus, essa parte aí eu esqueci, sabe? Como nós perdoamos aos nossos devedores. E ele fala assim: não para só na oração, não. Vai mais adiante, o versículo 14 fala assim: porque o Pai Celestial, se vocês perdoarem as dívidas uns dos outros, o Pai Celestial o perdoará. Mas se vocês não perderem, o versículo 15, Mateus 6, o Pai Celestial não perdoará. Quando o Pai não perdoa, se você já é um crente em Jesus, seu nome não sai do livro da vida. Você não vai perder a salvação, mas a comunhão com o Pai fica rompida. Como nosso irmão Nilson fala, o céu vira um bronze. Aí o Senhor Jesus continua falando mais, diz assim: Renato, e por falar nisso, ficar com amargura na alma, não liberar o perdão, é você tomar um copo de veneno e esperar que o Josué morra. Não vai acontecer nunca. Você vai morrer. Então me ouça, você está me entendendo? Irmãos, o alívio, o convite está claro. Não passe. Não fique aí sofrendo desnecessariamente. Vinde a mim, o Senhor Jesus disse. E eu vou dar descanso. Mas não pare aí. Pega o resto da receita. Tomai sobre vós o meu jugo. Eu sei que é muito difícil, gente. Nós estamos acostumados a controlar tudo e todos, às vezes até inconscientemente. Diga: Senhor Jesus, aqui está a minha vida. Toma o controle. Eu estou literalmente, Senhor, tomando o seu jugo sobre mim. Literalmente. Ensina-me, Senhor. Nesse convívio com Ele, a sua palavra e oração, Ele vai começar a abrir um entendimento, abrir a mente para que eu possa fazer. Concluindo, só para dar um exemplo, que você talvez seja parecido comigo. Já há muitas situações como essa que eu dei, essa ilustração, que não é o caso, mas é só para ilustrar, com Josué. Imagine que a ofensa é tão grande que de 1 a 100 ela seria 100. Eu já me encontrei em situações que Jesus só tem razão, eu vou perdoar. Senhor, eu perdoo esse miserável. Eu perdoo Josué, Senhor. Abençoa. Aí eu olho para ele e já consigo dar um sorrisinho amarelo, né? Não quero muito perto, não, mas cadê amarela? Aí chega no próximo domingo, encontro ele de novo, a raiva vem. Aí Jesus fala assim: ops. Aí eu oro outra vez: Senhor Jesus, essa é a segunda vez. Estou orando. Terceira vez, estou orando. Sabe o que eu entendi? Se a dívida, vamos supor, de 1 a 100, se 100 é o máximo, primeira vez que eu orei, a dívida foi de 100 para 90. De 90 para 80. De 80 para 70. De repente está em 10. De repente está em 0. Quando chega em 0, muitas vezes, irmãos, nós não vamos perder a memória. Mas às vezes nós damos o nosso testemunho de uma situação e a pessoa: você está aí tão calmo e tranquilo. É porque a nossa memória reteve. Mas os sentimentos já foram embora.
lavados. Agora, quando eu penso no miserável, eu não penso mais miserável, eu penso o abençoado. Senhor, como o Senhor é maravilhoso, como o Senhor é bom para mim. Irmãos, vinde para o Senhor Jesus. Ele vai transformar você. Ele vai fazer de você um novo ser. Vai fazer de você um cooperador na sua obra. Mas Ele também está convidando: tomai o seu jugo, aprendei com Ele. Porque Ele falou assim: ouça, não é que você vai ter uma vida independente, porque jugo quer dizer que a sua vida não é independente, mas eu trato você com respeito, com decência, com carinho. A minha paciência não se esgota. E eu tento uma vez e outra vez, e outra vez, e eu prometo que a obra que eu comecei em você, eu vou completá-la até o meu dia, diz o Senhor Jesus. Amém. Valeu a pena, gente? Você está pronto para sair daqui, diz o Senhor? Estou dentro. Senhor, põe o jugo. Não é fácil, mas eu peço a você que você diga: Senhor Jesus, me ajuda. Como a gente fala, misericórdia, Senhor, preciso de Ti, em nome do Senhor Jesus. Você fica de pé para receber a bênção do Senhor. Nós tivemos um culto abençoado, muito abençoado. Pai querido, aqui as palavras do presbítero Moisés sempre ecoam. Fala ao povo de quem eu sou, Jesus está falando. Fala ao povo de quem eu sou. E Jesus disse: eu toco no coração do povo com uma canção. Ele tocou-me, o Senhor que toca. Senhor, que esses princípios bíblicos que estão aí na palavra, que é o Senhor se revelando para nós, oh Senhor, que eles sejam muito mais do que informação e conceitos na nossa mente, que elas penetrem no nosso coração. Senhor, eu quero sentir claramente que eu estou caminhando com o Senhor. O Senhor que está direcionando, o Senhor que está ditando o passo, e é o Senhor quem está ensinando a cada momento do nosso caminho. Oh Senhor, toma a tua igreja, Senhor, continua essa obra de avivamento entre nós. Oh Senhor, revigora, oh Senhor, esse ministério. Santo Espírito de Deus, encha-nos com a tua presença. Nós estamos gratos e confiantes que o Senhor cumpre sempre as suas promessas, em nome do Senhor Jesus. E que o amor de Deus, o nosso Pai, que a graça do Senhor Jesus Cristo, a comunhão, consolação do Santo Espírito de Deus, esteja com cada um de vocês, agora e para todos sempre. Amém. Vão em paz, povo de Deus.